Poxa, velho, queria começar o vídeo que nem aqueles caras, velho, começar na zoeira, velho. Só que eu não manjo da zoeira, velho. Ah, eu sou merda mesmo. Ah, vamos aqui, eu vou pegar meu camarim. E esse vídeo aqui é um vídeo simples, galera. Muito obrigado e agradecer, 6 milhão. Mano, todo dia que eu tava entrando, dia eu abri aqui, galera. Tava tendo um cofre aqui. Muito obrigado a vocês que tá me ajudando. Falta só menos de 500 mil ali, galera, pra nós chegar a 6 milhão. Então, se você puder mandar cofre, já manda aí, galera. Ajuda bastante. Muito obrigado aí. Mano, esse vídeo vai ser bem rápido, galera. Mano, eu tentava fazer tudo na zoeira, mas eu sou um merda. Eu não sei fazer zoeira. E vamos ali na Jill. Tem uns caras aqui. Deixa eu ver. Ah, manda salve. Manda salve, seus lindos. Deixa eu falar só pra eles mandar salve. Deixa eu mandar salve. Ah, velho. Eu queria começar o vídeo, mano, mano. Vamos, vamos, vamos. Não vamos aqui. Aqui é sério. Eita. Aqui. Tuti. Olha lá. Salve para o Gamer Daniel. E salve para o Carlos. E salve para o Fire Gold. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Jill. Mano, muito obrigado a vocês aí, galera. Esse vídeo aqui, sempre faço esses vídeos, a 6 milhões de jailbreak. Sempre por agradecer, desculpe lá, é um vídeo muito longo, eu sei, eu sou merda. Eita, entrou, bora, bate, bate, bate. Mano, tem que roubar a marca de todo mundo. 500, 1000. Mano, 1500. Mano, 200. 2000. Bora, 2500. Bora. 3 mil. Bora, 3.500, 3.500, 3.500. Mano, ó, no passe de mágica tudo vai estar regenerado. É, não foi no passe de mágica, mas foi mais ou menos isso. Deu pra entender, deu pra entender. Só pode ser mais dois aqui. Ó, não foi no passe de mágica, mas deu 5 mil. Acho que eu fui o primeiro cara a pegar 5 mil BR. Vamos. Por aqui. Olha, deixa eu ver se o bug tá dando com a animação de ninja. Ai, vai. Sai, eu vou subir em cima dele. Bora. Olha, que massa. Subi em cima dele pra fazer. Sai, não, é eu que tenho que subir em você, não é você que subir em mim. Vai, merda. Pronto, aí, valeu. Mano, corre. Eita, um já morreu, o que foi? Não deu pra ver. Um já morreu. Quer ser hardcore igual eu, ó. Olha, sem tomar dano. Bora. Meu Deus. Vamos aqui. Eu quero de camarim. Quero de Camaro. Pegar de cara que tá com o Jay. Sei nem de que é, mas perdeu. Bora. Mano, daqui partiu roubar o banco. Bora. Eita, roubei. 6 mil pra conta do pai. 6 mil. Bora. Vira, faz a curva. Faz a curva. Vamos. Meu Deus, não tem ninguém atrás de mim. Na captura. Vou primeiro a chegar aqui. Agora, esperar os caras. Olha a negada chegando. Já chegou um. A negada chegando. Cadê os outros? Cadê um? Puxa o chat. Só os negros chegando. Meu Deus. Cadê os caras, velho? Eita. Olha lá. Eita, o cara tá me chamando aqui, Berg. Meu Deus, ele vai me dar propina. Aqui, o cara tem card, bora. Bora lá, o cara tem card, o cara. Bora. Abre aqui, BR, abre. Bora. Ele abriu, bota o vado. Tchau. O que comecei o roubo. Corre. Eu vou nem abrir ali. Que não deve querer pular. Bora por aqui. Eita. Cara, eu sou merda, meu irmão. Mano, explode. Explode. Mano, o negócio explodiu. Onde que eu caí, BR? Posso nem olhar pra cima, que o negócio já tá aqui, velho. Eu tava assim, olhando pra cima, assim, que os caras tava escrevendo. E do nada, manda dinheiro. Dinheiro, vou te dar dinheiro. Não, dinheiro. Por que o pai já saiu da região?
O cara não espera, né, velho? Mano, que demora pra pegar 3 mil, velho. Eu fico no meio dos dois aqui. Se você ficar no meio dos dois, vai pegar mais. Se não deixar o seu like, deixa, se inscreve no canal. Se não for inscrito, ativa o sininho de notificação. Valeu, falou. Ah, mano, que saudade, velho. Tem alguns segundos, velho. Alguns segundos eu tenho aqui. Aí, 3 mil. Não! Não! Que merda é essa que eu fiz, velho? Por que eu continuei deitado? Será que eu consigo? Cuidado. Valeu, falou, é nóis e tchau.